Olá, e é dessa forma então que se faz para remover o som de carregando do Samsung S24 FI. Vamos aqui em configurações, depois som e vibração, chegando nessa tela, som do sistema. E aqui, pessoal, temos a opção de carregando. Então, se você não quer que ele emita um som quando você colocar o seu aparelho para carregar, é, é só desmarcar essa caixinha, ó. Desmarcando, ele não vai emitir um som quando você colocar o seu S24 FE para carregar, tá ok? Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.